Olha, hoje nós vamos usar corda. Você que tem sua corda aí, pega lá e vem comigo. Você da telinha está convidado para fazer esse treino comigo. Enquanto isso, pega sua corda, dê o seu joinha lá, compartilha com seus melhores amigos, tá bom? Vamos lá, pessoal. São só 10 minutos, bem rápido. E enquanto isso, contempla também o pôr do sol que tá lindo. Bora lá! Prepara, aperta o play. Foi! Vamos começar pela corda. 30 segundos. Isso aí! Gira, gira essa corda! Treininho com equipamento, pessoal. Vamos se movimentar. Final de tarde. 5, 4, 3, 2, 1. No intervalo, nós vamos alternar as pernas. Lá atrás, lá atrás, lá atrás, lá atrás. 6, 7, 8, 9, 10. Na frente, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Girou! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Força! Vem comigo! Subiu, subiu, subiu. 5,
4, 3, 2, 1. Cordinha, vem, vem junto. Foram 5 de 10. Tá acabando. Pessoal, marque lá se você tá fazendo. Tem bastante gente fazendo. Dê sugestões. O treino é pra vocês. E a gente faz aqui, nós fazemos junto. Pula. 4, 3, 2, 1. Tá acabando. Opa. Vem. Bora. Vem junto. Equilibra. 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 Vem. Comigo. Compartilha, pessoal, com os melhores amigos. 5, 4, 3, 2, 1. Só a direita, vem rapidinho. Vamos pular, ó. Rapidinho. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Traga a perna, você que não pode pular, faz só assim, pessoal. Também tá valendo. É que pulando aumenta a frequência. Então vamos. Acelera. Acelera aí. Vem, vem. Uhul. Tá acabando. Foram 7 de 10. Força. A perna já tá fervendo, né? Mais um pouquinho. 4, 3, 2, 1. Gira essa corda. Mais rápido que você conseguir. Vem junto. Vamos queimar calorias. Vamos tirar o estresse. Quarentena, né? Que bom. A gente tá na casa, lado bom, pessoal. A gente tá com a família. Faz junto, chama todo mundo da sua casa. Eu tô aqui num lugar bem reservado. Mas você pode fazer com seu filho. Eles adoram, eles precisam também. Rapidinho, a caixa tá acabando. Só mais um pouquinho. Só mais um pouquinho. Só 10. 10 minutos. Não dá nem pra enjoar, hein? 4, 3, 2, 1. Só vem na direita. 8. Tá acabando, pessoal. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Troca a perna. 4, 3. Parem antes, pessoal. Tá cansando. Mas bora lá, esquerda. Vamos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, acaba logo, não tá acabando. 5, 4, 3, 2, 1, corda, e é o último, pessoal, 9 de 10, é o último, vem, vem junto, rapidinho, sem perder tempo, bora. Já vejo a frequência cardíaca pra vocês verem. Que é um treinaço pra vocês. Mas faz com menos intensidade, tá bom? Quem não tem corda, também dá pra fazer. Só dando um saltinho levinho. Deu! 10 e 10. Pessoal, quem não tem corda, quem não pode pular, vocês podem estar fazendo só assim, tá bom? Sobe e desce. É a mesma coisa. Vai ferver a perna, vai ferver sua panturrilha e o avanço,
você tem, não precisa pular, tá bom? Aí você faz somente isso aqui também, ó, lá atrás e subiu, lá atrás e subiu. E a cordinha, só isso, e tá tudo certo. Gente, compartilha esse vídeo, não deixe de compartilhar com as pessoas que você ama. Tô muito feliz, o pessoal tá fazendo mesmo. Continue fazendo, são só 10 minutos. 10 minutinhos, o que é 10 minutos? Você melhora a sua qualidade de vida. É assim, passa um período com a sua família. Aqui, pessoal. Olha lá, vai dar concluído. Concluído. Aqui até o intervalo. Parabéns. Muito obrigada por fazer comigo essa aula. Amanhã eu convido você a fazer de novo comigo, você aí da telinha. Mas antes, dê seu joinha, compartilhe lá com seus melhores amigos, tá bom? O meu melhor pra vocês e o de vocês, não deixe, não veja esse vídeo sozinho, também não faça. Convide sua mãe, seu pai, sua criança, às vezes minha filha faz junto comigo, viu? E é pra criança também, tá bom? Deus abençoe a todos! Até amanhã, se Deus quiser! Ah, eu vou preparar uma aula de alongamento, o pessoal fez, gostou? Vamos fazer outro, né? Eu vou preparar essa aula, mas amanhã me esperem lá. Tchau!